Cara, hoje eu vou mostrar pra vocês. Você é meio movimentado e tal, né? Deixa eu ver como eu penso em vocês. Aqui tá bom, né? Olha aqui. Esse burro aqui movimentado. Qualquer coisa de medo, toma aí. Ah, que foi? Não, nega. Tomara banho, já melou de óleo. Adesivado. Bonitona. Tudo em ordem. Ainda é originalzinha, só troquei o que? O retrovisor. Mas de resto, pneu, né? Claro, tem que trocar, botei outro. Já foi propaganda, mas a Pirelli Dura Speed, não recomendo pra chuva, mas pra cidade com isqueiro fica borrachudo. Mas de resto, tudo originalzinho ainda. Negra.